esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal. Ai, socorro! Sai, galera! Tá na mira. Gente, corre pro ônibus! Hã? フォンテーヌ邸決闘代理人クロリンデだ。よろしく頼む。ウェッパー！Quer tomar o tiro aonde? Bora! Eu não consigo. Sim, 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 sim! Me derrubaram aqui! Vai daí! Como é, amigo? Sai da frente! Ai, que dor! Ai, ai. Oi, meu chapa. Oh, my God! Yeah! Toma, safado! Toma, vagabundo! Yeah! Ah, porra, menor! E aí, vai encarar? Arregou. Ui, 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 ui! Mas isso não vai ficar assim, não, cara. Piante! O quê? Não acredito. Yoshi! Kimi mo sono ki nara, ore o tanoshimasete kure yo. Ui! Dá-lhe volta nessa porra! Vem, bebê! Solta! Acho que não é, não.代理決闘の依頼か？Quer tomar o tiro aonde?